meus bonitos, como vocês estão? Eu sou Hades e estamos de volta para mais um vídeo. E faz um tempinho que a gente não comenta nada de Elden Ring, né? Afinal de contas, passou já se a vibe do jogo, já passou se o hype, a galera tá se concentrando em outras coisas. Mas a gente tem aqui duas notícias sobre Elden Ring que eu queria trazer. A primeira é sobre o banimento do Let Me Solo Her, que ele foi banido. Na verdade, está expirando o tempo que ele foi banido. Ele veio falar sobre isso um pouco, né? Um pouquinho. E o motivo é meio engraçado. Vocês vão ver qual que é o motivo que o Let Me Solo Her foi banido de Elden Ring, né? E o segundo, a gente vai falar de um cara que fez aqui um feito dentro do Elden Ring bem bacana. Ele conseguiu derrotar o boss final da DLC de um jeito bem peculiar. Vamos comentar sobre isso aqui. Então, a gente começar o vídeo, não se esqueça, deixa o like, se inscreve no canal e vem comigo pro vídeo. Antes de a gente começar aqui, eu só quero pegar uma toalhinha aqui, porque, galera, a gente vai numa aventura hoje aqui. A gente vai no Guia do Mochileiro Tech com a Alura. Vem comigo! Pra poder desbravar aí o universo da tecnologia, a Alura, que é a maior escola de tecnologia do Brasil, preparou uma coisinha bem legal pra você. Se você tá buscando conteúdo tech, insights, materiais, pra te conduzir pro seu caminho, pra sua carreira, na Alura você vai encontrar isso aqui. Com o Guia do Mochileiro Tech, a gente vai ter mais de 20 materiais gratuitos te auxiliando em qual área da sua carreira de tecnologia você seguir. Vai ter conteúdos exclusivos, projetos pro seu portfólio e muito mais. São diversos níveis aí que a gente vai ter, tá? O nível 1, por exemplo, que vai ser um quiz que vai te ajudar a descobrir qual área combina mais com seu perfil. Também no nível 2, a gente vai ter ali um dicionário de habilidades técnicas com infográfico, conteúdos diferentes, formatos e ferramentas sobre as principais áreas de tecnologia. No nível 3, um caderno de exercícios práticos com projetos em diferentes áreas, dicas de especialistas, por exemplo, e tutoriais para você poder criar um projeto e criar um portfólio. E por último, no nível 4, uma enciclopédia dos currículos dos campeões com conteúdos, vídeos, tutoriais e muita coisa para você criar um bom currículo aí e se preparar aí para o seu futuro. São vários materiais que vão estar disponíveis aí no Guia do Mochileiro Tech, então eu vou deixar o link aí na descrição para vocês irem lá e dar uma conferida, porque tá de graça, então dá uma olhada. Então, vamos começar por Let Me Solo Her, que foi banido, né? Ele chegou e falou que, na verdade, já tinha sido banido alguns meses atrás, né? E ele, isso na conta principal dele, né? Ele tem outras contas. Tem outras formas de você burlar esse banimento, eu vou até falar um pouquinho, porque isso já aconteceu comigo no Dark Souls 3, eu tava até vendo, tem um vídeo meu há 7 anos atrás falando sobre isso, tá? Mas, o que que acontece? O que que aconteceu com Let Me Solo Her, né? Ele comentou aí que ele vai ser desbanido agora, em outubro, né? No final de outubro, capaz de até já ter sido desbanido. Ele fala que 6 meses atrás a conta dele pegou uma penalidade de 180 dias por ter utilizado um mod de dança de Fortnite. Esse é o motivo do banimento, cara. É maravilhoso, né? Então, quando você é banido no Elden Ring, eu não fui banido recentemente. No Dark Souls 3, se não me falha a minha memória, né? No Dark Souls 3, quando você era banido, você não conseguia nem entrar no online, tá? Ele dava erro na hora de entrar no online. Pelo que eu me lembro do Elden Ring, quando você é banido, você é jogado tipo numa lista negra. Então você meio que pode jogar online, mas você é meio que jogado com outros cheaters, tá? Então algo assim acontece dentro do Elden Ring. Eu não sei, eu tô até buscando aqui, mas eu acho que você ainda fica limitado. Acho que você não consegue jogar online não, tá? Meio que eu vi aqui, não sei. Se você já foi banido no Elden Ring, me avisa. Que no Elden Ring eu não cheguei a ser banido ainda, né? Mas se você já foi, me avisa. É, eu tomo muito cuidado, porque é perigoso, né? Só que o que o Let Me Solo Her fez é que, obviamente, ele joga online, né? Ele ajuda as pessoas, então ele deve ter instalado essa dancinha pras lives, pra brincar ali, né? Mas ele, o foco dele é ajudar pessoas, então ele utilizou essa modificação no Elden Ring pra jogar online. E qualquer ferramenta externa, o Elden Ring já avisa, ele te notifica, fala, ó, esse save aqui tá errado e tal, e você já pode se ferrar por isso, né? Tanto que o meu save do Elden Ring, ele é modificado, eu tenho um save modificado, eu tomo até bastante cuidado com isso, até hoje eu não fui banido pelo menos, porque eu utilizo muito mod, né, testo mod, mas principalmente eu uso o cheat engine pra poder desbloquear a câmera da Elden Ring, né, se você for ver os vídeos de lore da DLC, você vai ver que tem aqueles takes de câmera e tal, isso tudo eu utilizo uma ferramenta externa que, se eu utilizar esse for online, eu sou banido mesmo também. Então qualquer coisinha que eles detectam, você é banido de ferramenta externa. Isso faz certo sentido, porque a gente não tem como saber se você tá utilizando uma dancinha de Fortnite ou se você tá utilizando um hit kill pra aloprar no PVP, né? Então, infelizmente, é uma forma que tem de banir, você tem que tomar muito cuidado
porque é um jogo que ao mesmo tempo ele é bem focado no offline, e esses pequenos deslizes podem te levar a ser banido no online. Mas você é banido por um tempo, depois você é desbanido. Existem formas de você burlar isso. Eu lembro que na época do Dark Souls 3, eu fiz uma conta na Steam, que eu tenho até hoje, e eu compartilhei como família o meu Dark Souls 3, e aí eu conseguia jogar, né? Então no PC eu consegui fazer isso, e aí dá até pra você pegar o seu save, se eu não me engano, acho que você consegue pegar o seu save e colocar de volta ali, tem que fazer uma coisinha ou outra ali, mas você consegue, você nem perde o save, né? Mas se seu save tiver contaminado já, o melhor é você deletar o seu save e já era, né? Mas ele foi banido por causa disso, então tome muito cuidado aí, né? Acho que a galera já tá meio cansada de saber disso, mas muito cuidado com mods. Sempre utilizem, quando você vai instalar mods, tem ferramentas que eles desabilitam o anti-cheat do Elden Ring. E quando o anti-cheat está desabilitado, você não consegue nem entrar no online. Então você, pô, fica 100% seguro. Depois só limpar e de boa, tá? Mas Last Me Solar já foi banido por 6 meses aí, tá? Mas ele tava utilizando outras contas aí, acredito eu, pra jogar, né? Enfim, vamos aqui pro cara que, cara, mano, o cara, ele levou 920 horas e 900 mortes pra conseguir derrotar o Radahn deste método que ele utilizou, tá? O que que ele fez pra derrotar o Radahn? Ele simplesmente fez um negócio muito ali curioso. Ele colocou o personagem dele pra funcionar com 1 de HP, 1 de mana e 1 de estamina, tá? 1 de HP e 1 de mana é, entre muitas aspas, de boa, né? Porque, pô, você fazendo no hit, né? Você derrotar ele sem tomar golpe, você meio que tá fazendo isso. O grande problema fica em torno de você fazer isso com 1 de estamina. Aí o negócio pega, maluco. Aí o negócio é loucura. Ele postou aqui, né, falando que foi o primeiro a fazer isso, com essas configurações, né, 900 mortes, ele faleceu 900 vezes. A gente consegue ver aqui que ele não tem nada de estamina nem vida, né, então, cara, ele precisa gerenciar muito bem. E a fórmula que ele passa aqui é justamente isso, ó, parry até quebrar a postura do Radahn, ele vai e foca em ataques críticos. Ele tá dando um dano muito bom, inclusive, né, mas você vai ver, ó, vai esquivar do agarrão. E a única coisa que tem, ele só tem uma esquiva. E ele falou, né, que uma dessas dificuldades, ele venceu aqui o Radahn, ele falou que uma dessas maiores dificuldades de jogar nesse modo é justamente isso, que você não consegue emendar golpes. Ou você esquiva, ou você ataca, né, você não consegue esquivar e atacar. Você tem que esquivar, esperar um tempinho pra poder conseguir atacar, né, porque ele dá aquele fim de estamina, né. Então, cara, baita feito que esse cara fez aqui, é bem difícil isso aqui, óbvio. Né, e levou aí 20 horas e 900 mortes, né? Ele fala isso aqui justamente, né? O 1 de HP não importa tanto, porque eu já fiz runs de não derrotar ele sem tomar golpe. A 1 de estamina que foi a pior parte. Você não consegue fazer algumas ações ali interligadas, né? Como spamar, por exemplo, a esquiva ou fazer combos, porque toda ação pega sua estamina e leva pro negativo. Você precisa esperar o tempo inteiro, né, de você voltar pro positivo, né, que ele tá 1, ele vai pra 0, voltar positivo, você fazer de novo. E um FP que ele utilizou, ele fala que ele, isso aqui ele não pode utilizar cinzas da guerra nem nada, né. Então, ah, é realmente, é um ponto que eu não pensei. Você não consegue utilizar cinzas da guerra, você não consegue utilizar buffs pra ficar muito forte, né, então só movimentos, parry e as armas aí dele, né? Então, cara, bem legal isso daí que esse cara fez. Bem difícil, né? Mas o cara conseguiu, foi o primeiro a fazer esse feito aí, né? Tava com saudade de algumas notícias de Elden Ring. Eu já tô até um tempinho sem jogar o Elden Ring. Eu vou voltar a jogar pra ele, que tanto lançamento aí. Você tem jogado ainda Elden Ring? Deixa aí nos comentários pra gente poder saber. E é isso, meu povo. Muito obrigado por esse vídeo. Não esqueça de conferir a Lura aí na descrição. E é isso. Um beijo, um abraço. Um beijo, até a próxima e tchau, tchau.